Salve, salve família, você tem mais um vídeo aí, família, Zé Vlog. Se você não for inscrito no canal, então já inscreve aí, deixa eu fortalecer, família. E hoje, família, iniciando o vídeo aí, família, eu vou descer embaixo agora. Vou estar colocando aí, família, um rocadorzinho aí da minha twist vermelha, da minha twist amarela agora, família. Então, um rocadorzinho top 100. Então, se vocês gostaram do vídeo aí, deixa o like aí. Segue no Instagram, Zé Vlog. E bora pro vídeo, família. Aí, família, um rocadorzinho, como vocês já viram, já que eu já usei na twist vermelho aí, por causa do top 100 que eu fiz adaptação, né? Bicho aí, bicho canta. Vou colocar na twist agora. O escapezinho aqui é dela, como vocês podem ver que é da 300, né? Tá 300 abaixo. Aí eu vou tirar agora. Soltar esse parafuso aqui. Soltar esses dois parafusos aqui. Oi? Aí, família, é muito fácil aí, já botei o rocador já num lugar aqui, ó. Vai ser um videozinho curto, né? Tá aqui o escape 300. Vou aproveitar pra família pra tirar esse retrovisor, né? Que não tá adiantando nada, né? Deixar ela de chavada hoje. Tirar esse retrovisor aí, jogar fora. E vou ligar também pra vocês estar ouvindo aí o barulho dela, como ficou no rocador. Então já deixa muito like aí, família. Inscreve no canal, né? Se não for inscrito. Compartilha com os amigos aí. Dê ideia aí de vídeo aí que eu posso gravar com a moto. Rumo aí a 1000 inscritos no canal. Então é nóis, já deixa bastante like.